Beleza. Mano, eu perdi dois matadores porque simplesmente eles, sei lá, pisaram no chão quente. Quem que tava com essa porra? Eu não sei, velho. Algum desses senhores anões do caos tinha alguma skill que dava dano em área mesmo depois que ele morria. Não sei por quê. Ok, eu desisti de atacar os exércitos lá em cima. Rivaldo, que isso? Ah, é lá em. Lá em Nagaronja, aqui não importa. Será que o Caos desistiu, velho? Assim, é, realmente não dá pra passar ali não, gente. Esquece, vai, vai pro outro lado. Se eles desistiram, seria engraçado, velho. Eles desistiram! O Arca mandou o sinal e falou: galera, seguinte, ninguém passa ali, velho. Ninguém passa ali, não dá. Não dá, parou, parou. Caralho, os caras regou, velho. Nossa, mano. Os caras regou, velho. Não é possível, velho. Eu vou até deixar desacelerar que eu quero ver o que o Krakadagar aqui e Eringrad vai fazer, velho. É, provavelmente eles vão pro outro lado da montanha, com certeza. Mas pediram arrego, né, velho? Pediram arrego. E como a cidade ainda de Krakadagar tá em pé, a gente vai ganhar um turno de reposição lá. Felizmente. O problema é essa facção da manada do caos, é porque ela pode pegar a gente emboscada, velho. Se pegar emboscada não vai ser o gargalo e nosso artilheiro vai ser inútil. Não que o artilheiro seja forte, né, mas preocupante. Nossa, que provavelmente eu vou perder boa parte, velho, mas tudo bem. Chafurda vísceras, que nojo, velho. Duas facções que não consegui jogar, os vampiros e os nórdicos, sempre perco no início. Os vampiros, cara, invista em quantidade, não em qualidade. A sua quantidade você ganha. Exércitos baratos, tem a manutenção que reduz 100% da manutenção de esqueleto, zumbi. Pega isso primeiro que você consegue fazer vários exércitos de graça, velho. Nossa, a gente vai ganhar muita coisa, velho. Assassino da soberba, orgulho precede a queda, sempre. Derrotou o príncipe Sigvald, magnífico. Chance de roubar item mágico pós-combate, mais 5%. E renda gerada para as construções, mais 10% na província local. Devorador de eclipse. Nem mesmo os céus turbulentos, os ventos em fúria e a tormenta violenta ajudaram o arauto da tormenta. Neste dia prevaleceu o aço verdadeiro. Isso aqui. Nananana. Tá, vamos ver aqui quanto level a galera ganhou. Foi pro level 10. Ah, não ganhou muito não. Achei que ia ganhar mais. Pena que meus matadores morreram de infarto, né? Senão. Vai dar pra brincar mais. Um Bufalos quebra-féus aqui. Que vai ajudar bastante. O Gift ganha dois levels também. Coloca aqui. Mais pólvora para ajudar as artilharias. Alcaide. Ataque corpo a corpo. E tem mais pontos? Aqui nosso patrulheiro atacar unidades. Ah, você vê que tem que estar no exército do carinha lá embaixo, né? Do José. José deveria já estar aqui em cima na batalha, mas infelizmente ele vai chegar atrasado. O que você acha dos homens lagartos? Eu acho muito louco, velho. Dinossauros montando dinossauros. É bem divertido jogar com eles. Pode perguntar, velho. Não ligo não. Tá, você aqui que está montando seu exército. Já está recrutando uma loucura de unidade ao mesmo tempo. Então no momento não dá, né? Dá pra recrutar aqui embaixo também um exército.
Se preparar pra chegada dos caras aí, né, velho? Voltando. Será uma viagem difícil e você vai apanhar bastante pra atenção ainda, mas tem que voltar, velho. Pera aí, deixa eu cancelar as construções, senão eu não vou conseguir fazer o. As ações dos heróis aqui em cima, os patrulheiros, no meio dessa zona. Nem sei onde estão os patrulheiros aqui. Então essa galera aqui é que tá toda machucada, né? Exatamente. Todos os exércitos aqui dá pra limpar. O Zatan veio pra cá, o Arkhan tá indo pra direita. Vem pegar o Zatan. Se bem que... essa galera aqui é mais preocupante. Ali é que Slayer consegue segurar tranquilamente, velho. Eles têm muito stack. Aí vem aqui o Zoom. Ataca as unidades ali do outro Centigor. Quer dizer, é o Bull Centauro, né, Centigor? Ah, não conseguiu. The Slayer in me seeks death. Iron willed. I'll get on it. I grow restless. Pray I meet with Grimnir. Tomara que não matem nenhuma unidade minha inteira, que a gente já bateu nos exércitos, velho. Por favor, jogo. Salvar só por garantia aqui, né? Que eu não confio. Aí. Master of Runecraft. Aqui pra vocês, coloca repor tropas, que realmente é a parada mais urgente no momento. Rift level 18, só mais dois pra você pegar seu tanque. Lord of Clan Morgrim. Ah, to die in battle. Mais três stacks. Armed and ready. Fim da ruína. Forças sombrias e corruptores não são bem-vindas aqui. Conquistou vitórias sobre o caos ou Norsca várias vezes. A gente pode vir pra cá, mas voltar vai ser meio arriscado se a gente subir mais. Ó, Big Horn aqui. Pro Durin. Ifrit level 19. Coloca aqui. Mais armadura. Aqui. Você pode atacar ali porque você tem mais bônus de movimento, né? 40. Será que vai dar pra você voltar? I am the Slayer King. Tinha um guri eu consigo deixar aqui, né? Porque se eu avançar muito aí eu vou ser pego nessa galera toda aqui e isso não seria bom. Vou deixar esse exército aí, vai. É que assim, seria muito bom eu poder descer aqui e ajudar nessa briga aqui embaixo. Mas quanto mais se espalhar, é mais seguro pra gente. Já que a gente não vai ter no gargalo em todos os lugares, né? Então vou voltar um green aqui. Krakadrak trouxe mais dois stacks aqui, velho. Pra ajudar. Três stacks. Só vamos. Queria muito pegar o acampar. Acho que aqui deve dar. É cara que vlaga ali, provavelmente vai cair rapidinho. A maior chance de defesa aqui vai ser o pináculo de prata, velho. Acho muito difícil conseguir defender ali em cima. Mas vou deixar esse cara aqui. Vou tripar infecta. The axe thirsts for war. Summon me if you dare. Acho que vou pegar mais patrulheiros também, velho. Quanto mais patrulheiro atrapalhando aí em cima, melhor pra gente. Só posso pegar mais um, então pode ser esse mesmo. Quem mais quer ser um patrulheiro atrapalhando as forças do caos?
Pode nomear a taberna? Pode, ué, manda aí. Já jogou Disco Elysium? Tem outros jogos estilo Warhammer que tu curte? Rafa, eu tentei jogar Chaos Bane, que também é do Fantasy. Me arrependi muito de ter comprado e eu aceitei que o único jogo que presta de Warhammer Fantasy é o Warhammer e o Vermintide. Basicamente. Quem que tem bloquear exército dos For the heróis? wisdom of Valeia. Danificar, ferir, prejudicar reposição. Atacar unidades. Danificar, prejudicar reposição. Bloquear exército, aos engenheiros. Então vai ter um engenheiro fazendo isso então. Ai, lad, what can I do? Nome da taberna, a última cachaça, beleza. I grow restless. A última cachaça. Tá lá. Seria muito bom se ela pegasse level 7, mas vai precisar de mais algumas batalhas pra isso. Cadê a cavalaria de urso? Ah, tá aqui, tem um. My Royal Majesty Katarin bids you welcome to Kislev. Time for a reckoning. My axe thirsts for war. Summon me if you dare. Ok, José, eu já te mexi. Durin, tem que esperar aí. Você já mexi. Um grito lá em cima. Você tá guardando a tripa infecta aí. Fim alvião, tá voltando. O Logan alvião tá subindo também. O Burkick também está vindo. José, você vai conseguir atacar no próximo turno, a galera aí, né? E ainda tem duas cidades pra gente destruir a facção, mano. Aí é os. Acho que é isso, né? Agora é passar o turno, ver se vai pegar o gargalo de novo aqui. Se não pegar o gargalo, a gente anda um pouquinho pra trás, mesma coisa. Sucesso. Então tá vindo 5 stacks para nossas regiões a leste, mais 4 para oeste. Aqui ainda tem um machucado. 5, 6, 7, 8, 9. Suave. Podia ter feito mais um item de negócio, mas agora já foi. Ela tem que abrir os Stream Raiders, né, velho? Mas eu não consigo pensar na batalha dos Stream Raiders no meio da batalha contra o fim dos tempos. Nessas horas que sinto saudade de Batalha Relâmpago. Batalha Relâmpago é uma parada muito sem graça pra mim, velho. De verdade. Eu prefiro que seja emboscado, que faz sentido. Do que o cara fazer, ah, você, eu tô vendo que você tem um exército atrás de você, mas você, eu te enganei, porque eu tenho Batalha Relâmpago, então se você força, não sou nada. Porque qual que é a graça de defender aquele gargalo ali com Batalha Relâmpago, tá ligado? Não teria sido metade do épico que foi, velho. Eu tava torcendo pra um deles não ter Batalha Relâmpago, velho, porque ia estragar toda a batalha. Eu odeio também pegar Batalha Relâmpago com os meus senhores, velho. A gente tá bem pra caramba, a gente perdeu duas unidades, velho. A gente tá muito bem. Deixa eu acelerar até chegar no caos aqui. Eu tô abrindo o Storm Raider, gente. Aliança Militar, que leva Império, ainda bem, que eu não quero que eles se matem. É, eu tô ligado que é bug de atacar de noite, mas eu não gosto. Eu prefiro o conceito de emboscada do que a batalha relâmpago. Tá
Pera aí que eu já starto a batalha. Se eu startar durante a passagem de turno, vai travar tudo, gente. A Arcanum continua descendo, vai atacar já o cara que vlaga ali com todo mundo, né? E a galera começou a pegar as marcas do caos, hein? Aí fodeu. Aí fodeu. A gente pode tentar machucar um pouco eles, o máximo que a gente conseguir, então vamos lá fazer isso. Como com um amigo. Pô, ele parece ter unidades muito boas então, velho. Ok, vamos segurar aqui com o peito pra conseguir, né? Vai ser difícil acertar um canhão aqui. É, tem que descer um pouquinho mais pra vocês pegarem o bônus do high ground, velho. É tipo aqui mesmo. Aqui tá bom. Tá usando algum mod? Eu estou jogando um jogo no meu mod. Venham, escórias do caos. Vou até deixar acelerar até eles virem aí que vai demorar a vida, velho. Aqui é assim, eu jogo com mod de unidade nova, coisa nova para as facções, mecânica nova, região nova, mapa novo, senhor lendário novo, senhor normal de exército novo, facções que não entraram no jogo ainda por DLC, mas já existem, tipo Reinos do Sul, Arábia, Anões do Caos, esse aqui que é a bênção dos deuses do caos, que você vê que os caras estão tá com essas bolinhas embaixo aqui, cada um dá um status diferente para a unidade, é uma loucura meu jogo, velho. Demora pra você acostumar a entender tudo, ver o que tá acontecendo, mas quando você entender, você fala assim, porra, realmente muito bom, hein? Que isso? Campeões aspirantes. Aspirantes ao fracasso, só se for. Espera só que o gigante abriu o portão ali que eu vou dar umas poucas na cara dele, velho. É, destruir o portão do outro lado. Tem o Canhão dos Infernos? Tem dois Canhão dos Infernos? Se conseguir destruir um já é uma vitória. Para os próximos circos. Aí. Canhão gigante, canhão gigante. Fogo no portão, homens! Quer dizer, anões! Traz um dos barbalonga de dano perfurante aqui. Não, traz dois, tá atacando tudo aqui, velho. É, por isso eu não consigo acertar nenhum tiro ainda na galera deles, né? Acho que tá pegando o spread aqui. O Arcan chegou, hein? Aí acabou. Mataremos o que conseguirmos. Picaretado na cara dele, pessoal! Ganhar essa batalha é fácil, não quero ver enfrentar o gargalo que tava lá em cima que você correu. É, o cara fica correndo da batalha, né, véio? É fácil. Né, Arkham? Medo de estragar meu jogo? Em que sentido? A experiência de jogar o jogo?
Eu acho que melhora muito mais, mano. É, deu assistir um pouquinho da vida ali, mas não adiantou muita coisa não. Acabou. Ah, que eu tenho montaria? Ele tem o cavalo dele, velho. Era pra ele ter um dragão também, mas não tem no jogo. É isso. Vamos de base. Não devo matar o gigante dele conforme eu queria. É que tem uns mods que quebram o jogo. Baixei um monte no Shogun 2 e meu jogo simplesmente crashava no meio da campanha. Eu não sabia qual que era, por isso não exagero muito. Ah, mas aí é questão de você ver o que é compatível com o que, né, velho? Tipo, a minha coletânea é tudo compatível. Você pode dar inscrever-se em todos aí que seu jogo funciona. Mas... Plim, plum. Foi quase, o gigante os aspirantes aqui, hein? Foi quase. É que chegou a cavalaria pela lateral ali, aí quebrou tudo. Viu? Monagaronde, Império vai tomar uma leve porrada ali. Basicamente, Malekith conquistou na Garonde, o Império conquistou na Garonde, agora o caos devasta na Garonde e o ciclo se repete. Olha o passaralho. Olha o passaralho vindo pro taço. Parou, não veio pro taço. Veio quantos exércitos? Aqui no Velho Mundo veio 30. A gente já bateu nos 4, 7, 10 exércitos. Quando a gente se regenera, vai se perdendo os exércitos até morrer. É, eles se regeneram se eles acampar, né? Mas na invasão do Ark eu não tenho aquele evento de maré da ruína que os exércitos voltam. É, morreu, morreu. Curioso pra ver as ações de Kislev contra o caos ali, né, velho? Caos, é, você vai ficar mexendo no exército aí, todo mundo já sabe. Você pode acelerar o processo aí, que eu quero ver o que a galera vai fazer pra bater em você. É, aparentemente veio mais de 12 aí na Garão, gente. Não veio só 12 não, a gente viu 12 porque é o que a gente tinha visão. Mas acho que veio 30 ali em cima também, velho. Acho que é 30 no Novo Mundo e 30 no Velho. Aqueles barcos que apareciam em cima da Ilha dos Elfos Nobres não tem mais? Não, eles tiraram essas facções do Vórtice que aparecia. Só continua aquela facção do... Ih, caralho, será que vai? Eita! Eita! Nem fudendo. Ah, tá. Cara, se ele tivesse conseguido bater em tudo isso, velho... Eles tiraram as duas facções do Vórtice que aparecia aqui e só ficou aquela de Norsca, que aparece nos Ermos e ela aparece em Norsca também. É, o caos arregou, mano. Ele desistiu daquele gargalo ali, velho. A gente vai ter que começar a caçar ele. Medo de fazer uma campanha com o caos lendário? É, velho. Eu nunca fiz, né? Por isso que eu tô testando. Porque o negócio que veio nessa DLC aí, eu não enfrentei o caos. Faz tempo que eu não enfrentei a invasão do caos. Então, se for pra enfrentar, que seja no lendário, pra testar. Caraca, o que você tá fazendo? Meu Deus, que susto. Eu achei que você ia se matar, velho. Caralho, eu fiquei em choque agora. Caraca, o que tá com 4 stacks ali, velho. Confio demais. Todos os stacks de Krakadrak estão ali. Zulfbar tá subindo para ajudar. Welcome to my throne. Durin resistiu ao gargalo? Todo mundo resistiu, velho. Só duas unidades que derreteram ali porque alguns senhores dos Anões do Caos tem uma skill ali passiva que o cadáver dele começou a dar dano na gente e aí dois matadores morreram, mas... Os caras regou do gargalo, a gente bateu em 10 exércitos e eles pararam de atacar. Suicídio.
A Baía das Dames não tem exército. Chafurda Vísceras, melhor nome. Kislev foi suicídio, né, em cima do caos, né? Não sei o que passou na cabeça deles ali, mas enfim. Né? Tá, arriscamos um rancor, mas outro rancor apareceu agora. Infelizmente a gente vai tomar atrição em tempestades aqui por um bom tempo até chegar lá. Pra ajudar a recuperar as terras de Norsk que a gente tá perdendo. Time for a reckoning. For the wisdom of Valeria. E nossa ainda tá caindo bastante por causa das cidades que a gente tá perdendo em Norsk. Esse exército aqui, a gente vai ter os girocópteros pra derrubar o caos, né? Talvez a gente até consiga fazer alguma coisa pra segurar eles, velho. Eu vou colocar um negócio de... resistência global armadura pros marteladores, que eles vão ser meus causadores de dano aqui, né? Esses caras também são muito bons em matar monstros, velho. Se vier gigante, eles vão derrubar sem suar, velho. Então eu vou deixar esse exército ali mesmo, eu tô montando outro aqui embaixo. Para dar um apoio, estou montando outro aqui também, que já dá para recrutar mais coisa, inclusive. Vamos de. O que? Matadores. E pega. Canhão de salva. Na verdade, pega canhão lança-chamas. Pera aí, 22 de munição, 25. Pega canhão lança-chamas. Vou dar mais dano, mas o canhão lança-chamas é muito bom. Aqui, pode colocar aqui. Lembrando que tem nossos exércitos vindo das Badlands lá também, né? O José daqui a pouco sobe aí. Tem o dó do Elfo Negro que fica lá no norte, né, Garonde? Eu acho que tem que defender tudo aquilo sozinho. O Malekith, então, a gente tava atacando ele até o Arkham chegar, velho. É que você chegou um pouquinho atrasado na live aí. Mas o Malekith tava perdendo muita cidade pra gente lá, pro Império, pra Bretonne e pra mim. Aí o Carlos chegou lá e pegou tudo e devastou. Eu nomeei aquela cidade do Gargalo em homenagem à Batalha que resistiu 7 exércitos além de nós, nos dar informação sobre a existência dele. É, mas ele. A cidade não é nossa, é a cidade de Krakadgak. Não dá pra renomear. Depois que a gente perdeu, o Krakadgak tomou. Vamos lá, patrulheiros, protegendo nossas fronteiras aqui, velho. Boa. Erro. Então vamos ter que caçar, né, velho? Krakadgak, posso confiar que você vai cuidar dessa galera aí? Tem um cara em marcha aqui, hein? A gente poderia ir nesse cara em marcha e matar 2 stacks deles, velho. 2 stacks tranquilo. Ou vir aqui matar esses 4, que já estão machucados. Porque esses aqui, aparentemente, eles vão querer descer lá pra nossa cidade, né? Deixa eu ver, você até ali, eu vou gastar 40 com o exército do Durin. Com o Ungrim eu gasto 80% do movimento. Enfim, você tem que subir ali. Os meus heróis que eu tô chamando pra atrapalhar o caos. You will bring doom upon us. A runesmith's duty is never done. Tô na dúvida se eu ataco a galera da esquerda ou a galera da direita aqui, velho. Porque na direita a gente tem mais exército pra se defender. Na esquerda, como é que tá Kislev aqui? 2 stacks. Na verdade, 1, né? Porque aqui é patrulha.
Erengrad. Tem que mandar vocês atacar de novo aqui porque vocês perderam o alvo, aparentemente. Krakadrak, eu vou confiar que você bata uma passaralha, talvez? Porque essa galera aqui de baixo acho que eu vou pegar. Estou vendo esse aqui, ó. Império, seu alvo saiu. Como é que tá aí? Cadê seu exército? Saiu porque a gente bateu. Então, vem pra cá. Não, vem aqui também nesse aqui. Vai no Zatan. Zufber. Seu exército ainda tá marcado lá, então tudo bem. Não vou trocar pra não bugar. Anões. Anões, vocês também têm a. Como vir aqui, né? Pelas montanhas, então vem aqui ajudar. Vai ser mais útil. Galera aqui embaixo que está a caminho. Os agentes fora do exército podiam dar reforço em batalhas próximas. Bom, eles estão atacando o exército, né? Atacando as unidades do caramba. Eles iam fazer mais do que se eles estivessem na batalha. Tá, se a gente for pra cima desses aqui, esses três malucos aqui vão vir pra cima da gente. E esse aqui também. Se eu voltar em marcha, provavelmente eles não alcançam, no entanto. Cara, a gente já sobreviveu a muitas batalhas contra essa galera aqui. Eu acho que a gente deve ir pra cima e YOLO, então vambora. Vamos pegar o cara que tá em marcha, que aí ele não vai correr. Oxi! Ah, beleza, estão levando. Understandable, have a great day. Não tinha vindo o Ungrim, velho. Ok, vamos lá. Let's go. Tá, não vai vir reforço atrás da gente. Os dois reforços eles vão vindo aqui, então a gente vai formar a nossa formação aqui. Se bem que. Não, vamos formar aqui mesmo. Que a galera deles está aqui. Então a gente pode vir um pouquinho mais para trás. Quebra-ferros conseguiram se recompor, muito bom. Quebra-ferros aqui. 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 Vamos utilizar aquela pedra ali a nosso favor. Durin agora tem a sua bigorna zica aí. Vocês, girocópteros, vão ter que explodir o canhão do cara lá. Então, bora. Quantos aí? Tem um só. Deve ter outro canhão em algum lugar aqui. Mas ainda não tá aparecendo nada, então vamos atirar nesse gigante aqui. Oxi, Ungrim, eu tinha chamado você porque você está aí atrás ainda. Perdemos, Ungrim não se juntou à batalha, perdemos. Perdemos, clã.
O Green realmente não tava a fim de lutar, pelo visto. Tá cansado, tá velho. Realmente nenhum canhão dos infernos. A gente conseguiu derrubar o gigante que eu queria? Não, ele tá lá perto. Que isso? Posso saber o que é isso? Eu tinha colocado no modo marcha, mas você tava fora do grupo por quê? Quer dizer, sem modo marcha. Na real, esses matadores aqui tem que ficar aqui e vocês de machado ficam aqui. Tá chegando mais dois canhão aí pra dar um apoio. Vou até deixar na real vocês aqui mais colados, velho. Vai começar a chover monstro aqui na frente. Vou pegar aquele senhor do caos ali, ó. Vai lá, salva os canhão. Nem o canhão dos infernos, mas eu vou guardar a munição, velho. Eu tô achando que vai vir algum, velho. Pode começar a atirar já, velho. Só pra tomar cuidado com o Friendly Fire, atira lá atrás. Aqui, atira aqui. Aqui, aqui. Ali, aqui. E aqui. Ela não vai atrás do general dele. Quem tá brigando? Mas vocês são teimosos, hein, velho? Cadê o modo guarda? Se não alcança, não vai atrás, velho. Não para de você atirar, mano. Só fica de boa aí. Faz o que você achar melhor. Sem visão de canhão, então vamos usar nossos explosivos. Traz o matador pra pegar esses caras aqui, guerreiros do caos. Cadê esse cara? Vou pra cá vocês. Cara, o mago deles tomou um tapa e já correu do mundo. Um aqui virou pastel também. Move to attack! Nothing can stop us! Go! Moving out! This is a reckoning! Lao Fu! I'm at them! Your honor is at stake!
Tá vindo mais gente, talvez agora apareça aí algum... algum canhão, vamos ver. Rage far, rage fast. The clans unite. Go! Give me vengeance. No faffing about. Forward! Kill wood. Go! Rage far, rage fast. For the ancestors. No shoddy contraptions here. Obey me! Rage far, rage fast! Blow through! Rage far! Ali, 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 apareceu. Kazu! Get moving! At once! Gente, embora seja muito legal você sair loucamente perseguindo os caras, volta aí. Volta aí que eu não tô a fim de perder vocês. O Ungri pode cair se divertindo à vontade, ele aguenta. Ué, cadê o canhão? Ah, tá, a gente tá em cima dele. Put those dwarven legs! Lord of Clan Morgrim! Strike the runes! Move! The Iron Fist speaks! Down! Slayers! Axes out! Prepare his wizardry for the ancestor gods! Machadinha, machadinha. Machadinha os cara. Attack the orcs! Agora acabou. Vai vir cria do caos, as cria do caos e o canhão pra encher o saco. Ah, que maravilha, pintamos o chão aqui da branco da neve com o sangue de criaturas do caos, que maravilha. Do jeito que tem que ser. I am the Slayer King! Bem troll, bem troll, tá com a base escrito e deixando a balada, né? Vem cá. Imagina se tivesse decapitação no bagulho, velho. Um grinar uma machadada, arrancar a perna do troll, o troll cai de joelho e arranca a cabeça. Vai ser foda, né? Mais, né? Chegou outro canhão ali, ó. Master of Runecraft for the king. Será que eu acerto isso? Poder da matemática? Bom, é que vocês têm a perninha curta, mas vocês são bem rápidos, né? Boa. Calma, cadê? Eu tô em outra batalha no momento, velho. Tenha paciência, bicho. Tá com pressa. Tá vendo que eu tô jogando a parada e o Stream Raiders é o segundo plano? Tenha paciência, velho. Canhão dos Infernos, unidade vencendo. Deve estar mesmo, viu? Deve estar vencendo, com certeza.
que foi isso, velho? Fúria de Nurgle. Vamos ver se o que deu é dano em área ali, velho. Ok, vamos executar. Qual o título pro Durin? Vocês que digam. Vocês que tem que entrar no consenso do título dele, velho. Ver o que, que ele merece. Setting off. It is time. Tá, os matadores aqui pode colocar velocidade, investida. Ifrit agora vai estar no seu poçante. Depois a gente põe imortalidade. Feito por artesões dos anões e como é que é? Tripulado por trabalhadores anões. O Juggernaut dos anões é grande e pesado como uma grande arma, algo assim. Põe treinamento na real pra gente ganhar experiência pros carinhas. Então dá pra finalizar esse cara aqui. Esse aqui a gente não vai alcançar nem se a gente quisesse. Como que ele correu, velho? Vocês acham que a gente já tinha atacado? Sacanagem. Vengeful Rune Lord. Anat. Lord of Clan Morgrim. Iron Willed. Now doing. Aye. I'll move. What do you want? Got then. Can I help you? One rag. Emboscada com um Green. Esse cara desce em marcha, Sartorael com certeza vai pegar a gente. Esses aqui provavelmente podem vir aqui também. É isso. Tentando salvar o nosso Durin. Montaria essa, o Juggernaut é tipo um tanque a vapor dos anões, isso aqui é um zero diferente. Guardião da Ordem, muito grande título. For the wisdom of the Weyer. Ready to do the guild's bidding. Summon me if you dare. Nossa, bem que esse cara aqui, ele tá em marcha e ele tá sozinho, né? A gente gastaria todo o movimento pra ir atrás dele. Mas a gente conseguiria limpar o exército dele. Obviamente que é mais se esperar e esperar eles atacar a muralha, né? Porque aí o canhão a gente consegue atacar com o girocóptero. Eu esperava, não vou fazer isso não, senão depois ele vai estar fudido. O que? Bom, um Green, se for pego sozinho, ele vai tomar wipe, velho. Tem que pegar o reforço. Porque os matadores dele estão machucados bastante já. Alguém que eu não mexi? Aqui eu já mexi, aqui eu já mexi. Aqui eu já mexi, um Green já mexi. Você vai esperar. O Finn Alvião lá também tá. Já mexi. Logan Alvião já mexi. Você eu já mexi. Dos lugares que eu posso construir que não sejam em Norska. Se bem que. Você tá recrutando. Melhorar essa aqui porque minha renda tá caindo, né? Eu tô montando um monte de exército. Então eu vou precisar de dinheiro. A coisa tá ficando feia pra mim? Por quê, velho? O único problema é esses dois exércitos aqui de cima pra sobreviver. Já que tá todo mundo aglomerado aqui ainda. Mas foi um sacrifício pra limpar mais 3 stacks, né? Então vale a pena. Bem.
Welcome to my throng. I am Iron Fist. Província do Pico do Grom, do Monte Combate, deve estar dando bastante. Pelo marco que tem lá. Acelerar aqui até chegar no caos, né, velho? Porque ninguém se importa com o Malekith. Aparentemente o caos libertou Harganeth, velho. Porque a Harganeth voltou. Como fica Guardião da Forja em Casa Lady? Uma excelente pergunta. Tem que consultar o dicionário lá, velho. Na real, eu devia ter visto o que o Império tá fazendo pra ver se vai dar bastante dano. Vamos ver os anões. Tá, os ferrinhos da Dura vão ser destruídos agora. Muito bom. Aí vocês podem focar na guerra que importa, que é contra o caos, né? Tô indo aqui pra cima da Kalida. Esses exércitos que estão aqui embaixo seriam bem bem-vindos lá em cima, viu, Thorgrim? Fica à vontade, mano. Bom, tá subindo, vai demorar uma vida pra chegar lá, né? Provavelmente a gente acaba essa guerra antes, mas qualquer ajuda é bem-vinda. Tem um stack subindo de barbalongas ali. Não é a melhor coisa do mundo, mas tá subindo. Esse aí tá top. Esse aí também. Pô, você vai mandar os exércitos mais bosta pra me ajudar, é foda. Ó, Clarice Lispector aí, ó. Chutando o caos. Ó, cê é louco, Clarice Lispector, respect total, velho. Oxi, se jogou no fim do mundo, do nada. Grugrund, você olhou lá no dicionário de Casa Lydia, é isso mesmo? Vamos lá, Carl, sua barrinha tá diminuindo aí, bicho. A emboscada do Hungry não falhou, então já sabe, né? Esses quatro exércitos estão muito ferrados, velho. Que Slayer conseguiu machucar bem eles até, velho. Se jogou em quatro exércitos, mas machucou bem. Passaralho! Foi visto! Passaralho, passaralho! Tá pronto pra cair? Kazuka! A gente coloca a taverna bem na frente aqui, velho. Vou botar as brejas. Bota as brejas aí que vai dar tudo certo. Ô, louco! O Ift veio mandando grau ali, vocês viram? Calma aí, vamos dar uma olhada na montaria do Ift nova aqui, né, velho? Estiloso aí, Ifrit. Seu possante aí, garoto, olha lá. Tá, porra, mano. O cara chegou aqui veloz e furioso, velho. Esse é o nosso engenheiro Ifrit. Cadê o outro de... Isso. Cadê os helicópteros? Onde tu vê Casa Lead, que eu não tô achando. É só colocar Casa Lead Warhammer, aparece a Wiki lá, velho. É em inglês, mas você consegue ver o dicionário. Não tem todas as palavras, mas boa parte tem. O exército tem tanto canhão pra chegar mais um? Pois é, velho, agora chegou o canhão, né? Ó,
E passaralho. Canhões. Tá, ok. Vamos pegar esse gigante aqui. Que aqui a gente já sabe que não tem reforço. Ungrim, passaralho é seu, garoto. Já pegar esses trolls aqui. Acho que deu muito problema. Enemy passaralho, 1200 de dano de arma, velho. Ó, jogar essas magias aí. Fugir do Ungrim, velho. Aí eu não gostei não, hein. Segura o passaralho, galera. O matador vai de base se a gente não dá um apoio ali. Derrubem o passaralho, pelo amor dos deuses. Ei, não toca na cervejaria, hein. Se tocar no nosso bar a gente vai ficar puto, mano. Que isso? Vai jogar baixo agora. Você é do caos, mas tudo tem limite, né, velho. Que isso, sai de perto da cerveja, maluco. Sai de perto da cerveja. Sai de perto da cerveja. Sai de perto da cerveja. Que isso? O cara tá muito doido voando. Passaralho, ele se recusa a cair. Boa, finalmente, velho. Tá, muitos matadores se machucaram nessa batalha aqui, tudo bem. É que você tem que escrever assim, Zoom. Kazalid. Não é desse jeito aí. Coloca isso aí e o Warhammer depois você acha.
Perseguir esse objeto aqui, né, velho? Pode ir no próximo ali, Girocopter, porque esse aqui já tá sob controle já. Você pode ir lá também, velho. Esse aqui já vai ser alcançado pelos outros matadores. Esse aqui corre, viu? Opa, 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 opa. Parou, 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 parou. Parou. Só jogar um machado que mata. Pronto. Beleza, vamos executar aqui. Será que ele passou em marcha? Ah, acho que não. Se tivesse passado em marcha seria top, hein? Acho que ele queria atacar o Durin. Agora eles já vêm com muitos stacks aqui, ó. Mas é bom que eles estão vindo em marcha. Vai ver dois? Pô, aí você tá brincando comigo. Você acha que dois exércitos vai bater na gente, velho? Ok, os reforços deles vão vir dali. Nossa, nossa taverna apanha pra caramba na última batalha, hein? Tá, porra. Espero aqui vocês, matadores. Canhões aqui. Vocês aqui. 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 Mungrim. Vou deixar os heróis juntos aqui, né? Porque estão levemente machucados. Perigoso. Não, teoricamente eu posso invocar os carinhas aqui de patrulheiro de Bugman, porque eu perdi dois carinhas. Né? Temos um patrulheiro de Bugman que fechou o saco agora também. Ok, cadê seus canhões do caos? Quer dizer, do canhão dos infernos, né, do caos. Tá, já achei. Ex-presidiário Lula, caralho, aí é foda, né? De fato, ex, né? Obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Pode tirar aqui. Vem onde você no outro já. É bom que vocês queiram vir aqui porque minha bomba dá mais dano. Todo mundo aqui vem pra cá. Generais aqui. Tá, aí foi. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Vamos jogar uns explosivos aqui. Pera. 100% aniquilados. Estou procurando o general inimigo, se alguém ver... Ah, achei. Ele tem caveira flamejante, hein? Indicador de cabeça que eu vi lá. Vocês
Inclusive ele acabou de lançar. Tudo errado, mas lançou. Só um segundo que eu tô preocupado com Friendly Fire, deixa eu arrumar esses canhões aqui. Modo guarda. Já tem alcance lá. Eita, travou tudo. Já tem alcance lá atrás? Não. Então atira aqui. Atira aqui. Atira aqui. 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 Salteador do caos. Campeão aspirantes não, tá muito fora do seu alcance. Então, vocês vêm pra cá, pode tirar aqui, pode matar essa galera aqui. Vocês saem da frente do canhão. Vocês podem pegar os campeões aspirantes. Digital Man, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Tenta pegar o senhor deles aqui. Ai, killers! Axes out, lads! Bring death on them! Mais uma caveira flamejante. Atirando esse gigante aqui. Pode ser os três, porque aí vai mais tranquilo. Vocês podem ajudar aqui também. Derrubar os monstros deles aí. Tá, ali já alcançou todo mundo, suave. Ih, rapaz, um carinha meu foi muito longe, se empolgou. Se empolgou. Aí eu cometi erros. Acontece. Tá. Canhão lança-chamas. Crias do caos. Tem um troll aqui também que você pode acertar. Vocês estão mirando no gigante, né? Mas pode virar nas fantasias aqui agora. Deixa que o canhão termine de matar o gigante, cara. O cara se emocionou ali, velho, saiu correndo pra frente. Pegar os trolls aqui. Hungry vai pegar aquele feiticeiro das sombras. Ok, não deu tempo de eu perseguir o general deles. Manda mais, que tá pouco. 30 exércitos é pouco. Acho que tem que aumentar pra 100. Mentira, faz isso não, velho. 30 já tá bom, cara. Perdi um matador porque ele acabou se empolgando ali, eu não vi. Muita coisa pra prestar atenção. Vai tudo certo. É, fogo amigo, está comendo solto. Gente, parou. Honor is at stake. I will do it.
Só que ele tá em cima da linha, né? Acho que eu joguei muito pra frente ainda. Pois é, velho. Causa um curto-fogo, fogo neles, velho. Fogo no buraco. Você vai, enquanto a gente persegue esses daqui, que a gente alcança. Então, o que a gente alcançar, a gente mata, né, velho? Que a parte boa desse exército é isso: a gente bombardeia eles com artilharia, eles desistam. Aí os nossos matadores estão cheios de fôlego, enquanto eles estão morrendo de cansaço. E a gente alcança eles, tranquilo. E persegue o máximo que a gente consegue. Não tem cavalaria de carneiro, né? Mas uma perseguição de matadores também é muito bom. Beleza, aqui tem quantos? 12, 11, 10, 7, 4, 3, 1, foi.